Lôro? Conversa com ele. Lôro! Cadê a Milena, Lôro? Ah. Lôro! Dá risada, Lôro! Ah! Olha o Lôro! É? É? Olha o Lôro! Chama ele! Mas ele dá risada de novo, tá? Olha, vem, Lôro! Ô, Lôro! Chama a Thaiz, ele chama a Thaiz. Thaiz! Chama a Thaiz. Thaiz! Cadê a Thaiz, Lôro? Hein? Hein? É? Chama a Thaiz, chama. Thaiz! Hein? Thaiz! Thaiz! Cadê? Que delícia! O cadeirão do Gustavo! Meu brinquedinho pra ela? Trouxe. Ela vai ficar na boca, na babainha de comida. Manda inteira. Gostou de sentar aí, é? Vamos comprar um cadeirão pra você? Vamos? Vamos comprar um? Não, enfia a mão na boca, depois você vai lá e passa na roupa. É? Gostosa. Milena! Só? Milena! Você que escolheu Milena, Thaís?